Vai vir, é contramão. Aí aquele lá deu uma multa de 200 e pouco. Ele vai pegar uma casa todo dia, né? Hã? Eu fui no carro dele. Não, esse amigo dele vai na casa dele. Não, ele não saiu, não. Aí, vai ter uma obrigação de dar casa. Aí essa multa que ele tomou, ele pegou, comprou. Ele vai dar bicheiro de carro. Eu ainda vi um negócio da mulher. Hoje eu tava cheio, né? Esse mesmo. Eu nunca mais, eu nunca tenho ficado. Nunca tinha misericórdia. É por isso que eu não quero não. Eu acho que esse dia faz muito bom. Não teve aula, eu não tá conhecendo você. Ela ficou xixi. Ela paga a manutenção. Você é que menina não ainda no chão? Se malhando? Ouve todo dia. Ah, isso é muito bom. Você daí, nunca mais. Na verdade, eu não vou ter comigo. Até eu não posso. Só no carro. Ganha, né? E eu fico muito egoísta. Porque a gente acha que a gente não dá mais. É, porque eu senti que eu olho o trabalho de vocês. Depois você vai me dar uma ajuda. Por quê? Por quê? Eu não ia decidir se eu estava ganhando, se foi eu que estava ganhando. Esse foi dele. Precisa mesmo, né? Tem até remédio.
Deus, que estava passando, a gente estava na feira do emprego. Você parece que aqui em responsabilidade. Agora sim, eu não estou com a informação do passado, não. Porque eu vou trabalhar 20 horas, 40 horas. Com certeza vai dar certo. Tu sabe como é esse negócio essa praça do agora sim, pelo que eu vi, não aderiu ainda. Pois é, agora já combina sempre que aderiu, porque eu vou falando o falou já combina em alguma cidade conhecida que é Salvador. Salvador aderiu. Não teve ou ele pega de fora, ou então não. Ah, eu vi uma gente falando nessa cidade. Só que feira não aderiu. Agora por que feira? Eu tô querendo uma coisa atrás dele. Agora, aquele que estão conversando no outro que parecia o Tiago. É dele, não? É. Ele deixou algum jeito. Isso é aquela carinha do outro. Não. Eu fui que pode ser. Mudou que dia? Mudou pra primeira, né? Ah, então. Desatualizado. Talvez não mandando. Mas aí quando depois não me ganha, não volta de novo. Provavelmente ele vai voltar de novo. Eu não vou deixar com o senhor do outro dia. Eu nem sei de que se trata, eu não vi. Mas pelo nome, assim, tá fazendo, você não vai entender. Ogum é um guerreiro que protetor da questão de manjar a rainha das águas, que é no livro de Nossa Senhora, mais ou menos. Aí ia manjar a rainha das águas. Então na água você conseguia ver para ela, sabe? Você gostava pelo pé. O Fu é o rei do tal. Você pegar uma palma das pessoas, ela não seja como Fu. Botar aqui em termos de pentagil. Aí, tipo assim, a pentagil foi levar sua alma à rainha das águas, da minha manjar. Na água, fez um sereno pra ele. Agora depois ela morreu. Eu tenho que falar com esse aí, da primeira já, né?
homem tá com a mão trancada. O homem pode ter feito mal até pior. Eu foi só que enganou ele. Então, ele... Vou levar de casa, não deu nada. Nunca fiz nada mesmo, porque o povo do bloquear. E assim, qual coisa. Aí.